Vamos terminar, né? Ficar cansado de ver minha cara essa semana, não cansar? Então vamos lá, vamos terminar o assunto, tá? Vou apresentar e vamos lá encerrar. Pronto. Aqui, outra conexão com os consumidores. É o posicionamento de mercado. Nós vamos ter que analisar qual posicionamento de mercado que eu quero ter, tá? O que que eu quero que meu produto ocupe? O que que eu quero que meu produto ocupe na mente do meu comprador? Lembra que minha preocupação é com a mente dele. Lembra? O real não existe. Então, eu tenho que fazer todo o negócio para que o meu produto entre na mente do meu cliente de uma maneira tão forte, mas tão forte, que ele não queira olhar para outra. Isso é o posicionamento de mercado. Tá? Eu, quando fiz meu doutorado, eu fiz meu doutorado em economia e eu trabalhei com um tipo de posicionamento de mercado, que é o desenvolvimento de marcas territoriais, de você vender um produto com uma marca territorial, criando uma marca, criando um atributo emocional com aquela marca. Quer um exemplo? Dou um exemplo agora para vocês. Champanhe. É um vinho espumante que nós temos certeza que no Brasil a gente produz igual ou melhor. Mas não é champanhe, é um espumante. E espumante custa 60, 50, 40, R$ 70 no mercado. E champanhe custa 700, 800, 900, 20 mil euros. É assim que funciona o posicionamento. Por quê? Porque tem gente que compra champanhe só para falar que comprou champanhe. Ponto final. Entendeu? Então, tem o status da marca. E é isso que eu estou falando com vocês, é em cima do status da marca. Ok? As estratégias que a gente pode fazer, que estratégias que eu posso desenvolver? Eu posso fazer a estratégia de líder de mercado. Eu sou líder, eu avanço, eu faço, eu posso, eu busco e deixa comigo e vamos embora, que a vida é assim. Coca-Cola faz isso, Coca-Cola tá nem aí. A Pepsi, Dolly, faz. Ela é líder de mercado. Tá? Microsoft. Vocês acham que Microsoft se preocupa com o Ubuntu ou qualquer outro? Tá nem aí. Vai. Google. Google não tá nem um pouco preocupado. Não faz isso aqui de ruguinha com os concorrentes. Ele é líder de mercado. Então ele vai. A estratégia é de avanço mercado. Vambora. Isso é que importa. Tem estratégias dos desafiantes de mercado. Que é isso? Aquelas empresas que gostam de lançar produtos e serviços para desafiar o mercado, para buscar um mercado diferente e, com isso, a caçar pessoas dentro do mercado que não são atendidas. Entendeu? Nós temos diversos desafiantes de mercado. Vamos ver um agora, por exemplo, a Xiaomi. Ou Xiaomi, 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 cada um fala de um jeito, mas se não me engano, certo é Xiaomi. Sério, a Xiaomi, ela é desafiadora de mercado. Ela não é líder, ela não segue, ela está desafiando, ela está tentando, forçando o mercado, forçando a entrada no mercado, buscando a entrada no mercado e batalhando com tudo. Entendeu? A Xiaomi faz isso. Então, ela é uma desafiante. Ela não está nem aí com Apple e Samsung. Ela está enfiando no meio. E com enfiando no meio, ela está comendo mercado, buscando mercado, catando mercado. Eu tenho empresas que são buscadoras de nicho. Quem são elas? Cervejas artesanais. É um tipo de produto que é consumido por um nicho de mercado. Para o mercado que gosta de uma cerveja especializada. Para o mercado que gosta de uma cerveja diferenciada. Então, eles não estão preocupados com o grande consumidor. Eles estão preocupados com nichos específicos de mercado. As empresas que hoje vendem picanhas argentinas, por exemplo, não querem saber de botar lá, não. Vendem locais específicos, públicos diferenciados. Eles são buscadores de nicho, tá? E o último é seguidor do mercado. É aquele que, vai, mercado está produzindo isso, vambora. Mercado está fazendo isso, vambora. Como eu já falei para vocês do genérico. O remédio genérico não está nem aí para ninguém, para marca, nada. Acabou a patente daqui, vão produzir, vambora. E
Segue o jogo, segue o barco, tá? Essas são as estratégias seguidoras de mercado. Eu também posso desenvolver meu mix de marketing, que são os 4 Ps: produto, preço, promoção, ponto de venda ou praça. Produto, preço, promoção e PDV são temas de 4 aulas lá na frente, tá? Mas o produto é a combinação de bens e serviços que a empresa oferece no mercado. Preço é uma quantia em dinheiro que os clientes pagam para obter o produto. Promoção é a comunicação, é promover, não é fazer oferta. Aquela promoção, ah, produto tem promoção. É errado, o produto está em oferta. Promoção é promover o produto, tá? E a praça, ou que eu uso mais, ponto de venda, né? Que é onde os produtos são vendidos. E esses 4 Ps do marketing são ligados também aos 4 Cs do marketing, que é o cliente, que é a busca da solução para ele, o custo para o cliente, então produzir um preço menor, a conveniência, a facilidade dele buscar, o lugar que ele vai buscar, a facilidade dele encontrar o produto, e por último, a comunicação. Importantíssima. Comunicação é tudo. Tá? Comunicação é muito importante no processo. Beleza? Oh, terminamos! Olha eu de volta! 4 aulas, né? Ficou extenso, mas eu trouxe para vocês o que eu traria em sala de aula, né? Eu acho que agora é a hora da gente pegar isso mesmo, né? Tentar ser o melhor possível. E eu quero que vocês assistam, prestem atenção, anotem e tragam suas dúvidas para a aula que nós vamos fazer ao vivo, tá bom? Não deixe isso não. Aproveita a ferramenta, aproveita o tempo, aproveita a vida. Aproveita tudo, vocês têm tudo na mão. Aproveitem. Vocês estão tendo uma oportunidade maravilhosa de conseguir conciliar a tecnologia com a educação de vocês. Quem sabe o ano que vem vocês não vão nem precisar de um cursinho presencial. Um cursinho online serve. Porque vocês já estão pegando os meandos, já estão pegando o jeito da coisa. Às vezes, o ano que vem, vocês não nem vão precisar ir para uma escola convencional. Um cursinho online atende vocês perfeitamente. Aproveitem. Beleza? Galera, coração, até a próxima. Fui, um abraço.